Olá pessoal, sou o Fernando da Bucnando Livros e estou aqui para dar a vocês uma dica de formatação de tabela no Sigil. Vou mostrar para vocês como centralizar uma tabela e como fazer com que ela fique na mesma largura do bloco de texto que nós temos. Ou melhor, tecnicamente falando, ela vai ficar na largura do tag body. Vou utilizar o Sigil e aqui eu tenho uma tabela que me foi enviada para fazer algumas correções porque não estava funcionando bem. Vou visualizar aqui, nós não temos nenhum CSS associado a essa tabela, então eu vou aqui criar um CSS, acrescentando um CSS vazio. Podemos renomear tabela. E vou aqui associar esse meu arquivo XHTML ao meu CSS. Muito bem. Agora eu posso até mesmo criar já uma formatação no TD. Como vocês sabem, o TD é as células da tabela. E vou colocar um border, um PX solid. Serve apenas para podermos visualizar essa tabela. Dá uma olhada agora, temos ela aqui, podemos visualizar e ver como ela está. Nós podemos ir também aqui no view do Sigil e termos um preview dela. Okay? Às vezes essa tabela funciona e não funciona, sobretudo a largura dela. Vocês estão vendo que a largura dela, as colunas estão proporcionais, isso porque na tabela foi utilizado esse código aqui, o coluna, para regular a coluna em porcentagem. Ora, muitas vezes esse código não funciona em alguns softwares leitores. Nós vamos fazer de maneira diferente. Eu vou eliminar esse código e nós vamos diretamente no Sigil. Então, como primeira coisa, eu vou reduzir os espaços entre as linhas. Dá uma olhada aqui, nós temos essas bordas que estão com espaço. Para fazer isso, nós vamos usar o tag tabela. E vamos acrescentar esta regra, border collapse. Esta regra de CSS simplesmente faz isso. Opa. A etiqueta aqui é table. Ela faz simplesmente isso. Veja que retira os espaços nas linhas. E vamos nesse nosso TD, dá uma olhada que eu estou utilizando uma etiqueta universal sem a aplicação de estilos, apesar de que aqui nós temos uma classe aplicada, mas nós sem aplicação das classes, nós não estamos utilizando classe. Eu vou aqui criar esta opção aqui, padding left. O padding é o espaçamento interno de um objeto. Então, nessa célula, eu estou dando um espaço interno de 1 em para o lado esquerdo. E padding right, 1 em para o lado direito. Nós podemos aqui visualizar isso com esse espaçamento que foi acrescentado entre... Vocês podem visualizar entre o texto e a linha, ficou diferente do que estava antes. Bem, para podermos centralizar essa tabela, eu preciso ir no código do HTML e antes da tabela criar aqui um div class, vou chamar ele de box tabela, essa classe. Vocês podem dar o nome que preferirem. Vamos ir no final, sem esquecer de fechar o nosso div logo após a etiqueta tabela. Então, aqui vou colocar div, está fechado. Bem, agora nós vamos utilizar esse div, aqui, div.boxTabela. Nós vamos colocar essa regrinha aqui, text align center. Nós estamos pedindo que o texto fique centralizado. Para que a tabela obedeça isso, eu preciso ir aqui e aplicar uma outra regra. Display table. Display inline table. Fazendo isso, a minha tabela está praticamente centralizada. Nós vamos poder visualizar isso
no preview, ok? Ela está centralizada no corpo do texto. Notem, porém, que o texto dentro da tabela também ficou centralizado. Isso porque ele está obedecendo também a regra que nós aplicamos lá no div. Isso pode ser modificado de maneira simples, porque nesse nosso caso, cada elemento dentro do TD possui uma classe, um P com uma classe chamada tabela. Então, nós vamos copiar. Okay? Nós vamos no nosso CSS e vamos simplesmente p.tabela e vamos dar aqui a regra text align left ou justificado, enfim, o que vocês preferirem. Vamos dar uma olhadinha, notem que agora o texto está alinhado à esquerda. Eu espero que vocês tenham gostado desta dica. Se vocês gostaram, sigam o nosso canal no YouTube, compartilhem e sigam também os nossos cursos na plataforma de cursos da Booknando Livros.